Amazing people with great technology. A interpretação de acompanhamento facilita a sua comunicação ao traduzir tudo o que é dito numa língua estrangeira para a língua do cliente e vice-versa. A interpretação de acompanhamento refere-se aos serviços de interpretação fornecidos a oficiais do governo, executivos empresariais, investidores, observadores e semelhantes que conduzem visitas presenciais. Inclui um grande espectro de situações desde reuniões formais a visitas guiadas de fábricas e festas. Durante o acompanhamento, o intérprete poderá ser solicitado a trabalhar em qualquer uma das modalidades de interpretação, simultânea, sussurrada ou consecutiva. Necessita de interpretação de acompanhamento? Não hesite, contacte a AP Portugal. Leve o intérprete onde quer que vá. Hey P Portugal Tech Language Solutions. Get in touch.